Eu quero te mostrar essa linda mansão que está com excelente preço aqui em Shangri-La, no condomínio Atlântida Ilhas Park. Vamos lá conhecer então. Gente, a casa tem 468 metros quadrados de área construída, tem 5 suítes, espera para elevador, suíte master com banheira de hidro, alguns móveis fixos já. Ela tem um living de mais de 100 metros quadrados, gente. Piso porcelanato, rebaixamento em gesso, piscina em concreto, sem falar da localização no condomínio. Fundos para uma linda área verde que eu vou mostrar para vocês lá em cima da sacada. E, gente, sem contar o terreno é excelente, tem um tamanho diferenciado. Você está num condomínio muito top e, além disso, num terreno gigantesco. Você está praticamente num sítio de alto padrão. E, além do mais, você ganha uma área verde exclusiva praticamente atrás. Vale a pena você vir conferir essa casa. Você que procura uma casa num condomínio aqui em Shangri-La, essa casa está com preço de barbada. Gente, não se faz uma casa num condomínio com o preço que ela está à venda. Se você gostar dessa casa, se você quer saber das condições de pagamento, que são excelentes, estuda a receber sim imóvel em Porto Alegre, estuda a receber imóvel aqui na Serra, estuda a receber imóvel na capital, né? E também estuda algum parcelamento, gente. Se você gostar desse sobrado e você estiver procurando, não deixe de visitar. Chama aí nos comentários, né? Nos ligue, nos contate, porque vai vender super rápido. Normalmente eu tenho filmado mais imóveis decorados, mas esse não poderia de passar em branco, porque é uma oportunidade para você ganhar dinheiro nesse imóvel. E o momento hoje é favorável à compra de imóveis, ainda mais em lugares turísticos como é a praia de Shangri-La. Gente, muito obrigado por você que assiste os vídeos, né? Você que é inscrito, se você gostar, deixe seu like, ative as notificações. Deus abençoe seu dia, eu fico por aqui, até o próximo vídeo e tchau.